Todas as informações sobre a escola. Oi, chega, Juan. Oi, tudo bem? Me chamo Juan, trabalho aqui na Zion, na primeira escola de estudo de games da América Latina. Aqui nós trabalhamos com uma dinâmica onde o aluno aprende na teoria e na prática. Nossa escola do cada aluno tem provas, ela é completamente gamificada para servir avaliações. Os alunos têm módulos, no final de cada módulo é com um projeto. E com 2 meses já, 3 meses, ele está criando um game já que pode usar funções digitais. A ensina desde o mobile 3D e 2D até as criações de VR, que são mais avançadas, modelo 3D, muito show, hein? Criação design, caráter, modelagem, tudo para realmente que ele esteja dentro desse universo, criação de roteiro. Temos parceria também com empresas que levam eles para a criação de jogos, temos o nosso contato com o Cucu em a cadeira do Fortnite, do Call of Duty. Para estar fazendo esse intercâmbio, a Zion sempre preza muito por também a criação do mercado de trabalho com os jovens. Ah, alerta, abre a criatividade da molecada, né? Exatamente, gente. É isso aí, o intuito é esse, né? Essa imersão com eles, para que eles possam estar também participando dentro do mercado de trabalho. Certo, e você estava falando assim, da oportunidade de bolsa, essas coisas para a galerinha. Exatamente, às vezes aqui na escola, é avaliativo para jovens que a gente vê que se interessam pela área, a gente acaba dando pequenas bolsas dentro da nossa formação para eles, para que eles possam também estar fazendo a formação conosco. E essas aulas são como? Diária? Como é que As aulas aqui funcionam todas as semanas, ou nas segundas e quartas, com duração de 1h30, uma aula em cada dia. Tem disciplinas da mesma forma. Caso o aluno estude, trabalhe, ou tenha preocupação, também pode aos sábados, com uma duração de uma aula maior de 3 horas, com intervalo no meio, que no caso pegaria a mesma carga horária das aulas semanais. Tá, muito interessante. E o endereço aqui da escola? É, a Praça Sanspena, número 19, próximo setor do metrô, ao lado da Ótica. Show, né? Pertinho do Shopping 45, né? É, bem pertinho também, perto do Shopping Tijuca. Beleza, é. O pessoal conhece bem aí, Shopping Tijuca 45. É isso, como é que é o nome da escola? É Zion. Zion. É Zion. É isso. Pode chegar pra conhecer, galera, é só procurar a gente que entende super bem. Abrindo a escola, verdade. Informação. Entendimento de excelência. Valeu então, eu te agradeço muito a sua participação aí, seu auxílio aí pra rapaziada, tá bom? Um abração aí, meu amigo. Um abraço, gente. Aí o Juan novamente aí, ó, vai apresentar a escola toda pra gente. Oi, gente. Cada uma mais linda do que a outra. Ou depois das aulas, se vocês tiverem informação, podem vir aqui para o Fui do PS4, Xbox One, Nintendo. Show, hein? Aqui no caso, nosso modelo de produto, então vocês podem me comprar jogando, são Leozinho, ali nosso. Beleza. A nossa coordenação, todo mundo que estiver, eles podem vir aqui para conversar com o coordenador. Aqui na escola, todas as salas são em quatro aquários, são abertas, para também passar transparente do mundo aqui dentro. Perfeito. Essa é a Lana, assim como a Marvel, a DC, a Zion, também tem os quadrões de heróis. E o primeiro nosso mundo dos quadrões é a Lana, nosso primeiro personagem. Perfeito. Aqui é o nosso laboratório lá.
eles padronizados, as telas, os mouses, os teclados são deles. Ele é completamente escalonado para o último aluno do primeiro, ter a mesma visão. Na fase do primeiro, dos diretores, o professor fica no meio, controlando toda a atividade. Certo. E também as aulas são pensadas com monitores. Os monitores vão dar a formação para os professores nas aulas. Compreendo. Vamos agora para a terceira andada. Que lugar lindo, hein? Aqui ele traz algumas marcas da escola. Aqui o design é um aprendizado e sempre procura interação com o aluno. Aqui, por exemplo, o overload, que é um dia inteiro recreativo, o detalhe, que é uma feira de talentos, que a gente chama empresas para virem aqui resultar contando os alunos. Em média, cada empresa leva dois alunos para trabalhar. O Z-Media, que é a nossa parte de mídia, o Z-Games, que é o nosso time de esportes, o Creative Week, que é a nossa grande de espaço para também para criação, divulgação. Show, hein? Aí tem o braço da nossa profissão, nós temos nossos alunos. Esse aqui é o terceiro andar, né? É o terceiro andar. Vocês ainda estão fazendo outro em cima? Não. É esse aqui? É. E a gente vai ouvir um aluno nosso, Gabriel. Ele tem 12 anos, produzido por 2 meses aqui na da escola. Dois meses. E aí o andar já foi escola. Vocês podem baixar se quiserem. Show. Olha, como é o nome dele, tá ali? Show. Disponível na Play Store. O pessoal já pode baixar aí o jogo do menino aí, 12 anos, hein? Amado? Interessante. Depois de 12 anos, ele é completamente desmontável. Ah, desmonta todinho articulado. Articulado, pode desmontar essa. Eu vou só até aqui pra me atrever umas coisas. É. Decoração aqui é algo surreal. Sim. Né? Diga. Aqui é um estúdio. Com os alunos da formação ainda colocar um projeto dele em prática, a Zion entende que o aluno pode não ter uma máquina em casa para o projeto, a criação, certo. E aqui a gente tem uma coisa que ele sabe fazer. Essa impressora 3D também, caso queira imprimir uma coisa solucionada, pode ir dentro dele também explorar todo o santuário que está fazendo a criação. É mesmo? Então peraí, só um detalhe. Quer dizer, se eu quiser uma figura de ação e tal, vocês tiverem um modelo aí, eu posso imprimir aqui? Bom, eu não sei, no caso do aluno. Pessoal de escola, é. Pessoal de escola. Os alunos conseguem. Consegue, né? Show, é. Beleza. Nossa sala VIP, que é basicamente uma sala particular, onde o aluno, quando ele não tem algum conteúdo, não conseguiu pegar alguma matéria branca, mata o professor uma hora, vem aqui, tira as dúvidas, não quer se aprofundar muito o aluno também. Pode vir aqui. Show de bola. Aqui no caso da sala dos professores. Professor, tem gente, professor, de card game, então você vai ter mais uma regressão. E esse é o nosso Hulkbuster. Muito, muito legal. Muito show. Irado demais. E é, aqui é a previsão de ficar pronto quanto? A gente tá começando agora, então não tem uma previsão ainda, mas acredito que até o meio do ano já pronto o laboratório. Outro laboratório, né? Não posso dar certeza nisso, mas. É, uma média, espero que seja. Entendi. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês gostem. Caso queiram nos conhecer, aqui na Praça Santos Penha, número 19, próximo metrô. Só me procurar. Show de bola. Uá. Nosso anfitrião aí. Tá aí, a Zion.